Elizabeth II alcança nesse domingo, dia 6, o marco histórico de 70 anos de reinado. E para celebrar a data, Caras preparou uma homenagem super especial para relembrar os momentos mais importantes do reinado da rainha. Vem dar uma olhada. Filha do rei Jorge VI, Elizabeth assumiu o trono britânico após a morte de seu pai em 1952. Sua ascensão ao poder era pouco provável, já que ela era filha do segundo herdeiro na linha de sucessão do trono inglês. Em 1977, a rainha celebrou o famoso Jubileu de Prata, título dado aos 25 anos de um monarca no trono. O festejo contou com 500 milhões de espectadores na televisão e polêmica no show ao vivo do grupo Sex Pistols, que ao cantar a música God Save the Queen, chama a monarca de regime fascista. O tão comentado casamento de Charles com Diana Spencer aconteceu em 1981. Na época, a união do casal já era muito polêmica, mas o desenrolar da história dessa dupla acabou sendo um verdadeiro escândalo para a monarquia. Em 25 de dezembro de 1992, Elizabeth II cita o Annus Horribilis em seu famoso discurso natalino, que também foi marcado pelas separações de Charles e Andrew, o divórcio de Anne e um incêndio no castelo de Windsor. Depois de 4 anos separados, Charles e Diana se divorciaram no ano de 1996. Mais tarde, em 2005, Charles se casa com Camilla Parker Bowles, uma amante antiga. Dia 31 de agosto de 1997 ficou marcado eternamente pela morte da princesa Diana em um acidente de carro em Paris. A reação fria da rainha Elizabeth, muito diferente de como a população recebeu a notícia, foi um choque aos súditos da rainha e gerou grande polêmica ao redor do mundo. Margaret, irmã de Elizabeth II, morre em 9 de fevereiro de 2002. No mesmo ano, mas em 30 de março, a rainha mãe, mãe da soberana, se despede de seus súditos e vem a falecer aos 101 anos. Em 29 de abril de 2011, William, neto de Elizabeth, se casa com Kate Middleton, e a cerimônia em Westminster é acompanhada por 2 bilhões de telespectadores. No mesmo ano, Elizabeth II faz uma visita à República da Irlanda, visando a reconciliação. O evento entrou para a história, uma vez que foi a primeira visita de um monarca britânico desde a independência, que aconteceu em 1922. Em junho de 2012, Londres ganhou 4 dias inteiros de celebrações para comemorar o Jubileu de Diamante, que representa os 60 anos de um reinado. No mesmo ano, Elizabeth II se tornou a monarca britânica mais longeva da história. Em 2018, a monarquia britânica recebeu Meghan Markle como nova integrante da realeza. A atriz casou com Harry, neto da rainha, e se tornou um símbolo da modernização da família real britânica. Em janeiro de 2020, depois de um longo processo político, o Reino Unido define, enfim, abandonar a União Europeia e concretiza o Brexit. Ainda em 2020, o casal Harry e Meghan causam grande polêmica ao abandonar a monarquia e se mudar para os Estados Unidos, onde, mais tarde, criticariam publicamente a família real britânica. No dia 9 de abril de 2021, morre o marido de Elizabeth, o príncipe Philip, aos 99 anos. E para finalizar, Elizabeth II se torna a primeira monarca britânica a alcançar 70 anos de reinado.